Olá a todos, bom dia! É verdade! Sejam muito bem-vindos a mais um programa Manhãs na TV. Ora bem, já estávamos desejosos de estar na vossa presença para trazer para si convidados fantásticos, projetos maravilhosos que nós gostamos de trazer aqui ao seu programa que está consigo de segunda a sexta-feira, Manhãs na TV. É verdade, podem estar a pensar, hoje vocês não estão na sala, o que aconteceram? Tomaram-nos a sala. Hoje estamos na extensão da cozinha. Os técnicos expulsaram-nos da sala, disseram, hoje a gente é que vai ficar nos faz, vocês sentam-se aí numa cadeira qualquer e pronto, a gente está aqui deste lado. Não, estou a brincar. Hoje nós estamos aqui numa outra canto aqui do nosso estúdio. Uhum. Né, de Manhãs de TV, nós temos vários anexos, só ainda nunca fomos para o quarto, que é mesmo aqui ao lado. Exatamente. Mas bom, em todo caso, temos um programa recheado de coisas boas para si, um programa uhum. muito docinho que nós muito temos. Docinho. Já sabe que nós trazemos sempre convidados fantásticos, projetos e, enfim, temas que nós gostamos muito de abordar e que uhum. muitos gostam de conhecerem em casa. Temos muitas entrevistas já disponíveis no YouTube, se você não nos conhece, pode nos pesquisar no YouTube, Manhãs na TV, e ver todas as entrevistas com convidados e temas fantásticos que nós Exatamente. Tivemos cá. Nós estamos um bocadinho por todo o mundo, através da internet e da Curiacos TV, nós ficamos literalmente em qualquer parte do mundo onde você esteja, portanto nós desejamos para si um dia espetacular, que você tenha um início de dia, porque isto não é às 10 da manhã. Dia ou tarde, porque há fuso Sim, horário, né? Estamos prontos. Em África a ser visto Exatamente. E tudo mais também. Mas isto é o Manhãs na TV, o Manhãs na TV é manhãs pois. Super animadas, bem dispostas, alegres e felizes e com coisas e temas deliciosos. Exatamente. Hoje é delicioso. Exatamente. Hoje nós vamos estar a falar acerca do Para Sempre Bem Casados. Ora bem, vamos estar com a Amanda Figueiredo. Exatamente. Se você é alguém que já conhece os Bem Casados, é fã do Bem Casados, você não vai querer perder esta convidada que nós temos para si. Só de olhar já estou a ficar com fome. O que é certo é que é um programa bem à maneira uhum. e você já sabe quem é com quem nós vamos estar à conversa, porque nós colocamos essas informações antes do programa começar. Exatamente. Nas redes sociais. Nas redes sociais, na Curiacos TV também passa, portanto, nós gostamos sempre que vocês estejam informados para também poder programar o seu dia, chamar os seus amigos, os seus colegas, os seus familiares, para também poderem juntos assistir aqui ao Manhãs na TV. Exato. Se você quiser vir aqui ao nosso estúdio do Manhãs na TV, não é verdade? Uhum. Pode ligar para o Zé. Pode ligar ou para a Sara, né? Esta Sara atender. A Sara é um bocadinho mais simpática do que eu. Se você atender ao telefone, ela, estou sim, fala a Sara. E você diz o seu projeto e tal, ou então coisas sérias, se nos contactar pelo nosso número que vai aparecendo abaixo, nosso e-mail também, ou pelo Facebook, poderá falar com as nossas produtoras e Sim. teremos todo o gosto em recebê-lo cá. Exatamente. Recebê-la. Uhum. Porque se o seu projeto é importante para si, ele também é importante para nós e é importante para toda a nossa audiência do Manhãs na TV. Exatamente. Portanto, acho que agora, sem mais demoras, nós vamos passar uhum. só ao nosso separador. Voltamos já para estar a conversa com a Amanda, a nossa convidada de hoje. Maravilha. Já estamos de volta, não é verdade? E temos aqui connosco a Amanda Figueiredo, Olá. Que está aqui connosco. Muito bom dia. Bom dia, Amanda. Bom dia. Seja bem-vinda. Muito Antes obrigada. De começarmos o programa, ritual aqui do Manhãs da TV é, se quiser mandar um beijinho lá para casa, para a família, para os amigos. Ah, eu quero mandar um beijo para o meu marido, que está ali por trás das câmeras, tirando várias fotos, então, para o meu filho. Espero que conseguisse trazer o chefe aqui para o pé da gente para falar connosco, ele não... Não, não, dessa vez não. Ok, bom, próxima vez a gente o apanha assim desprevenido e metemos o microfone. Bom. Sim, sim. A Amanda é do Brasil, certo? Sim. Veio de Rio de Janeiro. Sim. Que, comparado com Portugal, o clima é bastante diferente, penso eu. Nunca cheguei a ir a Rio de Janeiro. Ah, é um bocado diferente, sim. As temperaturas lá no verão são mesmo muito quentes, né? Então, a água é boa, quentinha? É boa, quentinha. Já foi a água de Portugal? Já tive a oportunidade. É mais fresquinha. É um bocado fresquinha. Dizem que o frio ajuda a preservar. Por isso é que então a gente em Portugal pediu água estou fria. Muito bela e jovem, vocês também. Maravilha. Amanda, nós temos. Você tem uma história fantástica que nós temos estado aqui a falar um bocadinho em off, não é? Ou seja, a história do Bem Casados tem uma história bastante interessante. Você começou no Brasil, e esteve no Brasil muitos anos, e está cá há algum tempo, como bancária. Sim. Certo. Então, eu trabalhei muitos anos no banco, mas os dois sempre tiveram rodeando a minha vida. Então, eu acho que eu nasci confeiteira, mas tive a oportunidade de perceber que era justamente o que eu queria fazer. E, bom... Não é mais com banca que eu quero trabalhar com os doces e comecei a trabalhar com cake designer e trabalhava também com os Bem Casados, mas aqui em Lisboa foi que eu tive a chance de me dedicar somente aos Bem Casados.
porque são doces que, em todas as ocasiões, eles podem estar, são deliciosos, toda a gente gosta, mas enfim. E é algo, quando nós falamos do bem casado, é um doce que lá no Brasil é muito conhecido, eu conheci pela minha mulher que é brasileira, mas é um doce que é inspirado numa receita, se não me engano, portuguesa. Sim, ele tem uma influência, como todos os doces brasileiros, ele tem também influência de Portugal, dos casadinhos portugueses. E, em certa altura, as noivas acharam que faria visto oferecer esses doces por conta do formato, das duas metades, com o recheio. Então, as duas metades é o marido e a mulher, o recheio sim, é o amor. Sim, exatamente. Então ele tem uma simbologia, não é somente um doce, ele tem um significado, tem uma simbologia. E passou a ser oferecido nos casamentos e hoje não mais só nos casamentos, como em diversas outras ocasiões. Você dizia que sempre teve doce, sempre teve presente na sua vida. Lá em casa, algum familiar era expert nos doces e você foi aprendendo? Ou como é que surgiu essa paixão? Eu tinha uma avó que cozinhava bastante, né? As avós são sempre as máquinas, são sempre, né? São sempre. E ela sempre me deu muita liberdade de chegar à cozinha e fazer, olha, vó, quero fazer hoje um bolo, ela vai. E sempre me deixou a cozinha muito disponível, o que é muito difícil para uma criança, né? Uhum. Eu já tinha 8 anos, 7 anos, e já estava na cozinha fazer bolos. Moça. E a vontade de comer também, doce, né? Participava quando cozinhava, quando ajudava a sua avó? Sempre participava. Qual era a parte que mais gostava? Eu acho que eu era mais assistente dela, né? Mas eu gostava, a parte que eu mais gostava era de comer. Era a melhor parte sempre. É poder rapar lá o chocolate da panela com a colher. Da panela, aquelas coisinhas. Mas também se sente também engraçado. É como se fosse uma sala de operações, só que para os bolos, né? Em vez de dar o bisturi, é o rolo da massa. Exatamente. Agora não sei o quê, o açúcar e a farinha. Pois. Portanto, foi que surgiu essa paixão. Mas, entretanto, você então fazia cake designer também com os bem-casados no Brasil, mas veio para Portugal, não foi? Sim. Faz coisa de 3 aninhos, se não estou em erro? Tem, 3 anos e meio que eu estou cá. E nós viemos há 3 anos, foram 2 anos de pandemia. A princípio, a minha intenção era voltar a trabalhar na área financeira. Mas por conta da pandemia, as coisas ficaram um pouco mais difíceis, não se podia muito sair, as vagas de emprego não estavam muito disponíveis. E foi o que me incentivou muito mais a me dedicar única e exclusivamente aos doces. E tem, nesse 1 ano em que a página está no ar, as coisas estão crescendo muito, tem dado bastante certo. Sim. O que é que acha que a diferencia dos outros? O quê? O que é que acha que a diferencia assim das outras pessoas que fazem também os produtos como você faz? Eu coloco todo o meu amor. Eu acho que eu tento não me comparar muito com outras pessoas, porque eu acho que há mercado para todos. Claro. E cada pessoa põe no seu trabalho a sua personalidade, a sua dedicação. Então, eu acho que é isso. As pessoas sentem muito a energia, o que você passa. Então, eu acho que é mais isso. Mas há sol para todos. Nós tivemos já alguns convidados que disseram que na altura da pandemia tiveram que se reinventar e com isso surgiram negócios e oportunidades que eles não estavam à espera. Sim. Pessoas que começaram a dedicar-se, por exemplo, a confeccionar bolos, doces, salgados, e tiveram muito bem, a vida deu uma volta por causa disso, e foi na altura de pandemia. Portanto, às vezes podemos dizer que há certos males que vêm para bem, ou quando se fecha uma porta, abre-se uma janela. Sim. No entanto, quando veio para Portugal, estava a pensar em ir novamente para a área financeira, e acha que com isso da pandemia foi o que lhe deu mais força, então, de investir mesmo só nos bem-casados? Justamente isso. Eu acho que tem os males, né? Mas é você se reinventar, justamente, né? Okay. Nesses momentos, e você acaba voltando sempre para a sua essência, né? O que me faz, que faz com que eu me sinta verdadeiramente realizada. Você acaba voltando. Tanto que na pandemia ficamos todos muito em casa, né? E você acaba voltando muito para dentro, refletindo muito mais. Uhum. E vem mesmo como uma intuição, olha, o que eu quero fazer, então eu vou me dar 100%.
para esse projeto. Quando falamos dos bem-casados, uma das coisas que temos de destacar é que você tem vários sabores nos seus bem-casados, não é verdade? Sim, tem. O mais tradicional dos sabores do bem-casado é o de doce de leite. Mas como para que eu pudesse me aproximar um pouco mais do público português e que eles tivessem um apelo maior, que eles tivessem mais oportunidades assim, de conhecer o doce, foi colocar um sabor tradicionalmente português, que é o de doce de ovo com amêndoas. E tem tido muita saída. As noivas portuguesas gostam muito. E dos de doce de leite também, claro, mas também tem mais quatro sabores. Tem nozes, tem trufa de cacau, creme de limão e três leites com doce de morango. Espetacular. Os doces feitos no Brasil, faz da mesma forma cá em Portugal que fazia? Sim, são confeccionados da mesma forma. São feitas as bolachinhas, né, e passam por um processo da calda de açúcar, precisam secar de um dia para o outro, e que é justamente esse processo que faz com que eles tenham uma durabilidade muito maior. Sim. Então, eles ficam menos frágeis, eles duram mais, ficam mais saborosos até com o tempo. Acha que os bem-casados estão a ser mais aceitos em Portugal agora do que antes? Eu acredito que sim, e justamente por conta da comunidade brasileira, que aqui é grande, e... Ele é muito bem aceito, tem muitas clientes portuguesas, mas a grande maioria ainda é de brasileiros. Quando eu vejo, por exemplo, os seus bem-casados, trouxe-nos algumas amostras aqui, como podem ver no nosso programa, está tudo muito bem apresentado, tem vários sabores, primeira vez que ouço falar de bem-casados de outros sabores sem ser doce de leite. Isto com certeza já é uma evolução, não é? Como é que foi o início? Como é que começou com o bem-casado original e foi por boca a boca ou criou uma página nas redes sociais e começou a divulgar? Como é que foi bem o início do Para Sempre Bem-Casados? O início foi... Eu tinha idealizado justamente já esses seis sabores, porque eu acredito que justamente esse pode ser um diferencial na hora do cliente. Chama um pouco mais de atenção. Então, você oferece mais opções para o cliente. E eu já tinha inicialmente pensado nesses seis sabores. Justamente isso. Mas... Com o tempo, assim, a página, eu acho que o melhor propaganda é o boca a boca. Então, eu tinha noção de que as coisas não iam acontecer de uma hora para outra, por mais que tivesse ansiosa para que as coisas dessem certo. Mas eu falei assim, olha, a minha intenção é fazer com que a maior quantidade de pessoas possível prove o meu doce. Então, eu oferecia nas páginas das meninas que fazem influencers, eu oferecia aos vizinhos, oferecia depois da missa na igreja. Então, a minha intenção era justamente essa, fazer com que a maior quantidade de pessoas pudesse conhecer. Essa era a minha forma de divulgar o meu negócio no começo. Estás a ver, Sara, é uma forma espetacular de tu também divulgares os teus doces e as coisas que tu sabes fazer muito boas. Claro. Tu vens aqui ao estúdio de manhãs, claro, da TV para os nossos convidados e aqui para o teu apresentador Moage, estás a perceber? Moage. E oferece aí uma coisinha e a gente pelo boca a boca. Tem que ser de borla, que senão a gente não vai estar a fazer promoções. A sério? Então, claro. Então, tu gostas de bem-casados? E de manhã, eu digo-te, o pessoal, quando foi do meu casamento, tem a dizer que não conhecia o bem-casados. Então foi engraçado que eles começaram a deixar. Pronto, não, está bom, deixar, não me apetece agora, depois levo. Depois não levaram. Sobrou tanto bem-casado, eu levei, guardei tudo no congelador, porque se pés no congelador aquilo fica mesmo bom, depois é só deixar descongelar um bocadinho, depois no micro-ondas comes. Durante não sei quantos meses era a minha sobremesa e da Carol. O que é que vamos comer hoje, bem-casado? Então, durante meses, a sério. Mas foi espetacular, porque o sabor é muito bom e é muito fofinho, é uma delícia. E também o facto de. Uma coisa que também a diferencia, não é, das outras pessoas que também fazem isto, é o facto de você ter vários sabores, não é? Sim. E isso também ajuda a cativar o cliente, não é? E nós temos fotos que nós vamos ver e você vai nos explicar estas coisas maravilhosas. O que é que nós podemos fora ver? A decoração é lindíssima. Essa é uma estação, essa é uma estação de bem-casados. Normalmente é assim que eles ficam posicionados nos casamentos. Tem um lugar só para eles.
Então, quando os convidados vão para casa, levam... Normalmente, o bem casado é uma lembrança que se leva, é uma lembrança. Então, você leva para comer ao pequeno almoço no dia seguinte, para lembrar da festa inesquecível. Então, é mesmo assim que nos casamentos eles ficam. Quando você também é que trata das decorações, dos arranjos, você é que trata tudo sozinha? Não, eu ofereço os bem casados e depois os... Adaptar a decoração. Eles mandam as fotos e eu... Uhum. Este que nós estamos a ver aqui é do quê? Doce de leite? É doce de leite, acho eu. Sim, sim. Ok, maravilha. Boa. Esta também é uma embalagem diferente. Você também adapta a embalagem àquilo que o cliente... Essas são medalhinhas. Normalmente as noivas, por tradição, colocam uma medalhinha de Santo Antônio ou de Nossa Senhora, porque Santo Antônio no Brasil é um santo... casamenteiro, que chama, uhum. né? Tem uma lenda que dizem que tinha, muito antiga, que tinha uma fiel que queria se casar, mas não tinha, a família não tinha dinheiro para o dote. Não sei como se dizia. Que... Uhum. E ela pediu, intercedeu a Santo Antônio para que ela pudesse se casar com aquele rapaz e o dinheiro milagrosamente apareceu. E foi pago o dote, ela se casou com o rapaz. Dei essa a é a lenda. E você adapta exatamente às cores, portanto, eles entram em contato consigo, dizem mais ou menos o que é que pretendem, não é? Sim. Normalmente as noivas já vêm com tudo na cabeça. Olha, eu quero bem dessa cor, com esse papel, com essa fita. É vantagem das senhoras, já tem tudo preparado. As noivas são maravilhosas, porque elas já têm tudo, normalmente já tudo pronto. Mas eu ajudo as noivas que... mais indecisas, uhum. mando algumas sugestões e... Mas você também tem uma coisa muito gira, que é os... Como é que é? Bem-nascidos? Temos os bem-nascidos. Tem os bem-nascidos. E também temos os bem-vividos também. Sim, sim. Os bem-nascidos. Os é exatamente o quê? Tem uma caixa muito gira. O bem-nascido, ele é um bem-casado com um nome diferente. E que as mães, quando vão ganhar o bebê na maternidade, elas levam para oferecer as visitas que vão ver a mãe, ver o bebê. E eles são oferecidos como lembrança de maternidade. Mentira. Isto é algo que, por exemplo, eu desconhecia. No Brasil, isso é muito tradicional. Pode abrir se quiser, fica à vontade. Não. Tem um lacinho, é. Um lacinho. Tens de tirar o laço. É pena porque nem dá vontade de desmanchar a caixa, não é? Porque a caixa é muito bonita. E acaba por ser também... É só puxar a fitinha. É só puxar. Isso. Boa. Acaba por ser também uma lembrança, não é? Mesmo para a própria mãe, que naquela altura... Ou uma lembrança para a mãe, é. Exatamente. Se você quiser ofertar à mãe que está na maternidade, para que ela possa comer depois. Uhum. E ela também traz... Oh, diz tão giro. Preparem o colinho que eu estou chegando. Espetacular. Muito bom. Portanto, elas vêm muito bem embaladas aqui, conforme nós podemos ver, não é? Portanto, sim, muito giro. Certo? Elas estão muito giras, muito bonitinhas. Pode fechar. Muito bonitas. E também tem outra, certo? Eu tenho, são os bem-vividos, uhum. que são oferecidos também em outras ocasiões. Bem-vividos, normalmente, as pessoas oferecem nos aniversários. Mas isto é habitual lá no Brasil? Também tem os bem-vividos? Também, da mesma forma que os brigadeiros, da mesma forma que os cupcakes, tem os bem-vividos também. É a primeira vez que eu estou a ouvir falar. Pois. E depois tem os especiais, sim, né? Quais são os recheios que vêm, por exemplo, nestes dos bem-nascidos? Você pode escolher o recheio que quiser dentro dos que eu ofereço no menu. A cliente pode escolher o recheio que quiser. A caixa pode ser qualquer pode ser tanto os seis, um de cada, quanto o cliente escolhe a que mais gostar. E tem também os bem-sucedidos, que são são espetaculares. Olha, que são os cuidado que esse é o meu, tá bem? São os institucionais. Que diz amanhã na TV que somos bem-sucedidos, somos nós, ora bem. E porquê? Ui. Porque você está aí desse lado e faz-nos companhia de segunda a sexta-feira com estes convidados maravilhosos e espetaculares. Somos bem-sucedidos. Somos, sim, senhora, somos muito bem-sucedidos, é calma. Ora bem. Acerca dos bem-sucedidos, quando é que é uma boa altura para entregar, por exemplo? Eles são em eventos de empresa, inaugurações, comemorações institucionais, e diversas outras ocasiões assim, em que a empresa queira ofertar aos funcionários, mas por aí. É fácil encontrar os ingredientes cá?
porque no Brasil possivelmente se calhar tinha outro tipo de ingredientes, aqui também é fácil de os encontrar. Sim, é bem fácil, já... porque a massa do Bem Casado é um pão de ló, que aqui é muito comum, você encontra mesmo no mercado pronto, mas eu faço a massa, faço tudo, e o que facilita, que também você já tem o doce de leite no mercado pronto, facilita também bastante a vida. Tem tudo, aqui é tudo. E este é um doce que facilmente quem está a assistir lá em casa, como nós dissemos, nós transmitimos um bocadinho por todo Portugal e arredores, que pessoas estejam no Porto a assistir, Coimbra, ou mesmo para o Alentejo, o Algarve, isto é um doce que é fácil de transportar porque não estraga facilmente. Não estraga facilmente. Ele bem embalado pode ir pelo correio tranquilamente. Eu já fiz vários envios, eles chegam bem direitinhos, não se preocupem. E o sabor fica intacto? Fica. Quando você começou este projeto, começou lá na sua casa, né? E agora diz que está à procura de um espaço. Eu acho que deve ser engraçado. Você disse, num ano estou a ter tantas encomendas, eu imagino sempre o marido chegar lá à casa a querer beber qualquer coisa no frigorífico ou comer uma sandes de fiambre e só tem Bem Casados lá no frigorífico. Um bocado exagero, né, da minha parte, mas acredito que também tenha, às vezes tem esse lado, que a cozinha deve estar cheia de Bem Casados. Sim, é mesmo assim. Por isso que eu as coisas começaram a acontecer de uma forma, assim, eu estou muito feliz, mas aconteceram muito rapidamente, então eu estou justamente à procura de um espaço, porque o ateliê é pequeno e vai tomando os espaços da casa. Então, como você disse, né, daqui a pouco você abre o quarto Bem Casado. Vai à gaveta lá Bem Casado. Bem Casado. Na fase, em todo o processo que você faz, um Bem Casado, qual é a parte que você gosta mais? Porque geralmente quando nós confeccionamos alguma coisa, há sempre uma parte que é aquela que nós gostamos mais. Qual é a parte da confecção do Bem Casado que você gosta mais? Eu amo fazer os Bem Casados, mas a parte que eu mais gosto é embalar. Você vai vendo ele tomando essa forma, esse pacotinho tão bonitinho, com um laço de fita bem bonito, e você fica, é um doce que te parece um presentinho, parece um miminho. Sim. E aí, mas eu gosto de todos os processos, cada processo é uma etapa, né? Uhum. Mas eu acho que embalar, você colocar cada pacotinho desse na caixinha para entregar ao cliente, que também eu acho que é das melhores partes, entregar ao cliente, você se sentir satisfeito com o trabalho que você fez e o cliente feliz também. A parte do embalar, portanto, a caixa, isso é tudo feito também por si? Eu faço tudo, do zero. Faço as caixas, forro as caixas, cada lacinho, tudo feito por mim. Onde é que você vai buscar inspiração para fazer? Ah, tem bastante coisa hoje disponível. Eu estou sempre buscando referências, eu estou sempre seguindo pessoas ligadas a esse nicho dos casamentos. Então... tem sempre muita novidade, muita novidade. Quando nós falamos acerca do Bem Casado, na verdade, você já faz isto durante um ano e tem tido muitos clientes. Não chega um dia que às vezes diga, estou farta já de mexer em bolo e fazer Bem Casados? Nunca sentiu isso? Ou porque, como costumas dizer, quem corre por gosto não cansa? O que é que me diz, a sua opinião? Não, como todo trabalho, tem dias que são mais cansativos, mas o maior segredo é você ter um cronograma. Você fazer tudo num tempo correto para que você também não trabalhe, não estenda muito o teu horário. Eu faço como eu faria se estivesse indo trabalhar todos os dias numa instituição, como se eu fosse como se eu estivesse trabalhando ainda no banco. Então, eu vou, faço o meu trabalho... tem lá um cronograma de todas as coisas que eu preciso fazer durante o dia, anoto tudo, é muita organização. Então, quando você está com o seu dia organizado, você consegue trabalhar bem, sem estar muito cansada, enfim. Porque muitas vezes nós ouvimos as pessoas a dizer, ok, eu estou a trabalhar em casa, estou a fazer isto ainda em casa, e muitas vezes o que falta, às vezes é isso que a Amanda estava a dizer, que é um cronograma, não é? É ter um esquema daquilo que vai fazer, porque muitas vezes a tendência em casa é,
mais 5 minutos, mais 10 minutos, mais um quarto de hora, mais... E às tantas a gente já passou o horário e já estamos dentro daquela fase que supostamente devia ser mais familiar com a família, exatamente. Ainda estamos a trabalhar. Portanto, a parte da organização em que a Amanda é bancária, não é? Portanto, essa parte foi bastante importante também para você conseguir ter uma organização boa nos bem-casados. Muito importante. Muito importante, porque é uma tentação muito grande você estar num ambiente que é confortável. Então, se você estende o seu horário do almoço, uma coisa que você não faria normalmente no seu trabalho. Então, não vou ficar aqui, mas tomar mais um cafezinho, vou assistir aqui uma coisa ou outra na TV, mais um instantinho. Eu falei, não, você tem que focar. Porque, ao fim do dia, se você não cumpriu aquele cronograma, você já está cansada ou você já vai fazer um negócio que não vai ficar lá tão bem, porque se atrasou ou deixou de fazer o que tinha que ser feito naquele momento. Como é que tem sido o feedback das pessoas que provam os seus bem-casados? Tanto os brasileiros como os portugueses. Tem sido maravilhoso, eu estou muito feliz. Muito feliz, é muito gratificante saber que as pessoas têm gostado dos doces e isso é o que me dá muito mais motivação para continuar. É óbvio que ninguém é perfeito. Pode ser que, dos 6 sabores, pode ser que alguém não goste de algum, mas eu estou sempre pronta a ouvir o feedback dos clientes de verdade, porque o trabalho não é só elogios o tempo inteiro, tapete vermelho. Por trás dessa mesa bonitinha tem muito trabalho, muitas horas em pé trabalhando, tem muita organização, tem muito foco e muita dedicação. Então, não é só aquele feedback, não é só receber elogio, pura e simplesmente. É saber que você também dá valor ao seu trabalho. Sim. E falando acerca de dar valor ao seu trabalho, como é que a família... fica a perceber, olha, nossa querida está lá em Portugal e está a fazer muitos bem-casados, lá para os portugueses, também está a dar a conhecer e tem a sua marca. Como é que é a reação da família? Está toda a gente muito orgulhosa, muito feliz, que é sempre bom quando tem alguém feliz, né? Eles sabem que eu estou feliz fazendo o que eu estou fazendo e as pessoas, quando você está feliz fazendo o que você faz, todo mundo em volta fica muito feliz também. Maravilha. É uma atmosfera diferente. Nós temos ainda algumas fotos que ainda podemos passar agora aqui no nosso programa, porque ainda não terminou. Ainda temos algumas fotos do que nos tem para oferecer. Aqui é o bem-nascido, exatamente. Esses são em tecido. Ok. Embalados em tecido. Ok, espetacular. Essa é a caixinha fechada. Foi o que você disse. É possível também você ofertar às mães, ofertar aos avós... Não é aquela tradição de que tem que ser a mãe a dar aos convidados? Não. Uhum. Essa é uma caixinha que foi confeccionada. Eu faço muito dessas. É para aniversários. São os bem-vividos. São os bem-vividos. Os bem-vividos para aniversários. Sim, pode dar, por exemplo, para pessoas também, assim, quando uma graça, pessoas tenham assim, 60 anos, 60, 70, 80... É uma gracinha de se fazer, não só nessas idades, mas também nessa, sobretudo quando tiver 60, 70, 80, eu ofereço. Ok, maravilha. Muito assim chique. Eles ficam posicionados. Foi uma festa de aniversário de 60 anos. Espetacular, é fogo. São bem vividos. Ficaram muito bonitos. 50 anos. E lá está, você vai de acordo com as cores que eles querem fazer para as festinhas e tudo mais. Sim, normalmente as organizadoras pedem já as cores na paleta. Sim. Quem está lá em casa neste momento está a passar mal, a pensar, quero ligar já, vai ter que esperar que a nossa convidada saia daqui do nosso programa para depois entrar em contacto. Uhum. Espreitar. Muito bom. Isto é um problema de se falar logo de manhã. Então, abre o apetite? Abre o apetite, para depois a seguir ao almocinho, não é? Fazer uma pausazita, em vez de ser com um Kit Kat, é com bem casado. Olha, mais nada, espetacular. Vista? Sim, sim, maravilha. E um cafezinho? Diga. E um cafezinho, não é? Fica sempre bem. Esta parte da decoração também é uma coisa que você gosta muito, não é? Eu gosto mesmo. E isso mesmo foi eu que criei, né? Esse espacinho de decoração, com as referências que eu tinha, para trazer para vocês hoje. Bem colorido. Se alguém quiser, por exemplo, eu estou...
gostei do Para Sempre Bem Casados, mas eu não tenho certeza ainda bem dos sabores, não conheço muito bem. Você tem, se não me engano, que é uma caixa de prova, certo? Sim. Se a pessoa, essa caixa de prova, você consegue chegar a qualquer parte daqui de Portugal? Sim, sim? Eu envio. E a pessoa escolhe os sabores, a quem ah, olha, eu não gosto muito de nozes, a pessoa escolhe o sabor que ela quer para provar, mas são seis, uma caixinha com seis sabores, a escolha do cliente, para que ela possa provar e escolher o que ela mais gosta. Já aconteceu de alguém pedir assim um mix, olha, quero X disto, X daquilo? Sim, sempre. Sempre acontece. Qual é que são o... Podemos dizer assim, o top... O... Doce de leite. Doce de leite. É o que ainda mais... Ainda assim, ele consegue vencer o doce de ovos. Sim, com a amêndoa. Sim, ele é o mais querido. Quando pensou nestes seis sabores, não é? Gosta desta parte que é dar sempre a oportunidade do cliente conhecer outros sabores, outras coisas, não é? Porque é uma parte criativa que você também tem, não é? E que você também gosta. Não é? E que coisas mais é que você gostaria de adicionar ao seu projeto? Eu tenho muitas coisas que eu amaria adicionar, mas inicialmente eu estou reformulando algumas embalagens e eu estou pensando, estou me dedicando agora justamente a montar o ateliê e já reformulando as embalagens e tudo mais para que as pessoas possam ter um pouco mais, de, por exemplo, essa embalagem já com a logo da Para Sempre. Uhum. São... Que é mentira. São... eu acho que é importante para a visibilidade do trabalho. Uhum. E para oferecer também... Uhum. Essa está vazinha. Sim, sim. Mas é mentira. Para que as pessoas possam identificar mais facilmente a Para Sempre, né? Uhum. E eu acho importante também, a procura do ateliê não é só mesmo por conta do espaço, é também para que eu possa receber as noivas, as pessoas, e possa pessoalmente montar as embalagens, porque às vezes pela internet ou por foto é mais difícil. Então você com as opções lá, a noiva escolhe o que ela mais gosta. Eu acho que é importante você ter também esse contato direto com o cliente, agora que acabou, que estamos acabando, passando, superando essa fase de pandemia. E eu acho que é importante você ter esse contato direto com o cliente. Sim. Bom. Alguma vez pensou ou alguém lhe sugeriu ir para além dos bem-casados? Ah, sempre pedem. Você faz brigadeiro? Já você faz. Falei, não. Eu até faço, mas não é o meu foco. Não tem esse bichinho, essa vontade? Não tem, porque eu acho que você sai um pouco do foco. Então, acho que você acaba descaracterizando o teu trabalho. Então, o meu foco é justamente os bem-casados. Pode ser que no futuro próximo, às vezes, as pessoas pedem muito bolo bem-casado. Então, às vezes, eu lanço uma edição especial, por exemplo, agora eu estou pensando no Dia das Mães fazer uma edição de bolo bem casado, mas é só Dia das Mães. Uhum. Às vezes, também para chamar um pouco mais de atenção, para inovar, para cativar o cliente. Eu acho que é importante você estar atento a isso também, mas o foco é o bem casado. Sim, e dá para fazer essas brincadeiras da edição limitada aqui, um bem casado de menta ou qualquer coisa assim. Sim, do gênero. Sim, e você vê, dependendo da aceitação, pode ser que eu inclua no cardápio também, então tudo é válido. Quando, isso, eu até acho que realmente é uma lógica que muitos pensam, quanto mais diversidade melhor, mas até já tenho ouvido acerca de grandes gestores que eles dizem que não é bem assim, às vezes basta teres um ou dois produtos que são o sucesso. Isso. E manter-se aí, focar-se aí, que é aí que vai, aliás, dizem que 80%, né, do lucro muitas vezes vem de 20% daquilo que temos. E é por isso que nós vemos, por exemplo, casas de bolas de Berlim, que só têm especialidade, só têm bolas de Berlim, não têm mais nada. E fartam-se de vender, já tivemos cá um convidado que tinha bolas de Berlim com doce de leite, com chocolate, tem, com morango. Com, até tem em locais onde eu passo às vezes e vou lá buscar. É verdade, quando tu costumas ir lá mais para baixo, né, para onde a água é melhorzinha, por aí, não é? Não. Não é em baixo, não é para o Algarve, que eu acho que te vi uma vez. O que nós, o convidado que nós tivemos cá na altura das bolas de Berlim abriu, por exemplo, em algumas estações de metro, ele tem, não é? Abriu, e então às vezes eu vou lá buscar. Sim. Deliciosos. Casa de Francinhas, não é? Do chefe Júlio lá, do Dote. Aquilo é só Francinhas. Que sim. Quer dizer, também tem outros pratos, mas Francinha é o foco. Uhum. E resulta muito bem. Portanto, a Amanda, quando começou com esta parte do cake design,
Apanhou um bocadinho de tudo, não é? Fez um bocadinho de tudo, mas depois descobriu o seu rumo, não é? Porque às vezes é necessário isso, não é? Às vezes é necessário nós estarmos, termos várias coisas, não é? Para depois decidirmos exatamente para onde é que nós queremos ir, qual é o nosso foco, não é? Porque muitas vezes, às vezes pode acontecer a gente já decidir, olha, é mesmo aquilo que eu quero, eu vou por ali, não é? Mas neste caso a Amanda soube aproveitar bem a parte que fez do cake design, que agora também a ajuda bastante, né? Muito nesta parte dos bem casados, e depois decidiu especializar-se, focar-se, não é? Porque acredita no projeto e tem o coração no projeto. Aliás, nós conseguimos ver isso, que tem o coração, que tem o amor no projeto, aliás, pela beleza daquilo que está a ser apresentado aqui, porque os olhos comem, não é verdade? Estou a falar dos olhos, é. Eu só, pois, sim. Não estou a falar da boca. Eu já estou a olhar para isso, já estou a pensar, poça, experimentava aquilo. Mas pronto. Mas é importante. Sim, o tempo que eu trabalhei como cake designer foi importantíssimo para que eu pudesse aprimorar. Hoje eu tenho muito mais técnica para trabalhar. Então, esse caminho todo que eu fiz como cake designer foi primordial para que eu pudesse chegar aqui hoje mais segura com o meu trabalho. Porque também se vai especializando também. É porque não tem uma escola de bem casados, né? Você tem de cake design, hoje você tem, antigamente, na minha época não tinha muito, mas você não tem uma escola de bem casados, assim, são coisas que na confeitaria, conforme na cozinha, em geral, antigamente não se tinha escola. As pessoas que abrem, muita gente que tem um restaurante de sucesso hoje não foi para grandes escolas de cozinha. Uhum. Foi aquela pessoa que começou a cozinhar desde cedo e tinha um tempero apurado e as pessoas vão gostando e vão falando e vira um negócio, vira uma tradição. Então é justamente isso. A minha história fez com que eu chegasse segura, mais segura hoje, mais focada no meu, no, no, na, na minha paixão que hoje virou um negócio. Quando eu estava aqui a lembrar-me... Estavas a pensar, a gente percebeu, estavas assim um bocadinho... Ah, eu estava aqui a lembrar-me de uma convidada, só que entretanto eu esqueci-me que tinha um ponto interessante para dizer. Em todo caso, quem quiser encomendar os seus bem casados, uhum, quanto tempo de antecedência é que tem que ser... Dado ao que você vê que mais ou menos precisa de X tempo para preparar, X quantidade. Eu preciso que, no mínimo, assim, a depender da quantidade, porque tem uma noiva que, olha, eu quero 100 bem casados para amanhã. Não tem como. Uhum. Com 15 dias de antecedência, pelo menos. Porque essa quantidade. Se for uma quantidade pequena apenas para prova, uns 2 dias de antecedência, porque eu faço tudo muito fresquinho. Okay. Para enviar para o cliente o mais fresquinho possível. Mas tem que ter uma certa antecedência. Até porque, às vezes, a noiva quer determinada embalagem que eu não tenho em estoque, preciso ir ao fornecedor, preciso encomendar. Então, elas, às vezes, chegam em cima da hora, eu quero essa embalagem, quero esse... Então, tem uma infinidade de embalagens, milhares de opções. Mas, se é uma coisa mais específica, eu preciso que tenha uma antecedência maior para que a gente possa ter tempo de acertar a embalagem, uhum, a cor da fita, o adereço que se deseja. Sim. É importante. Também tem a ver um bocadinho com as estações do ano. Os tons que, por exemplo, muitas vezes usa e que os clientes também pedem. Sim, tem. Tem determinadas coisas que são muito tradicionais, mas há outras que viram febre. Há, por exemplo, esse ano as noivas têm pedido muito rosa velho nas cores de fitas ou de papel, muito verde, tons diversos de verde, verde sálvia, verde musgo, hortelã, muitos tons de verde. Então, eu já estou com um caminhão de estoque de verdes, porque tem tido muita saída esse ano. Tem, você trabalha com quantias mínimas, ou, por exemplo, se for uma cerimónia mais pequena, só de 20, 30 casados? Eu trabalho com um mínimo de 15 unidades. 15 unidades. Para embalados, deles embalados, assim, são 15 unidades. Embalados, fora, se alguém quiser só uma caixinha com os bem casados, doce de leite, você faz sem ter que embalar? Não. Uma caixa não, só? Não, assim, tem a caixinha de prova, mas sem embalar, assim, só num... Ele tem esse papelzinho. Isso aqui não é um plástico. Parece um plástico, ah, não, né? É plástico? Não, isso é celofane. Celofane é um feito de celulose.
Então, ele é compostável, inclusive. Ok. Então, esse que você tem é doce de leite, certo? Sim, esse é doce de leite, esse é trufa de cacau. Trufa de cacau, gasta trufa de cacau. Não, é espetacular, mas eu realmente olhei para si e pensei, plástico, ok, muito giro, fica bonitinho, mas não. As pessoas acham mesmo, o papel celofane, há plásticos que imitam o celofane, mas o papel, chama papel celofane por isso. Ele é feito de celulose, então ele é compostável, inclusive. Okay. O seu ponto de recolha, onde as pessoas também podem ir buscar, é em Sacavém? Sim, eu estou em Sacavém, na Avenida São José, número 23. E, por enquanto, em breve, num novo endereço. Tem que ficar atentos. Exato, porque quando nós colocamos, né, em prática aquilo que nós desejamos, o nosso sonho, não é? Porque a Amanda fazia uma coisa completamente diferente, não é? Sim. Mas que, no fundo, acabou por também lhe ajudar a ter uma boa estrutura agora para ter o seu negócio, como se costuma dizer, com cabeça, tronco e membros, não é? Sim. Assim como deve ser. Portanto, essa parte, tudo isso serve também para aprimorar aquilo que você tem hoje com o seu negócio. Com certeza. Todas essas experiências que eu tive no decorrer fizeram com que eu tivesse hoje muito mais maturidade, muito mais visão para ter um negócio hoje. Porque não é só, como eu disse, não é só confeitar, não é só fazer os doces. É você gerir um negócio que tem responsabilidades, tem burocracia, que tem que ter pontualidade, feedback com o cliente. Tudo isso sem perder a qualidade dos doces, né? É importante oferecer sempre o seu melhor, mas sabendo que você tem também uma responsabilidade muito grande por trás. E quem são os provadores oficiais dos seus bem casados? É aquele que está lá por trás dos doces. Eles são fascinados pelos doces, né? Tanto que eu preciso deixar anotado, olha esse aqui. Não pode pegar, por gentileza. Esse recheio aqui... Vocês não viram, mas o esposo da Amanda estava... É o provador oficial. Pois. Para saber como é que tudo fica, claro, né? Não é? Não, contribuir. Não dê uma colherada nesse recheio, por gentileza. Eles têm pouco acesso. Eu deixo eles tudo muito separado. Tranco frigorífico, assim. Eles têm muito pouco acesso. O seu filhote gosta de participar? Ele... Interessa-se? Ele está bem adolescente, até com 17 anos, assim. Então, ele me dá apoio, mas ele não costuma me ajudar muito, não. Não tem muita habilidade, ele é mais dos jogos, mais do computador. Então, ele não... Mas isto é uma boa forma de criar amizades. Mete alguns na mochila, chega lá à turma pessoal, olha, tomem lá, vê se vocês gostam. Cria logo amizades, que é uma facilidade. É verdade. Acha que são mais as crianças ou os adultos que são mais fascinados pelos bem-casados, quando vêm no casamento? Eu acho que toda a gente gosta. Inclusive, nas festas infantis, eles também têm muita saída, porque as mães fazem conforme eu fiz aqui do Manhãs na TV, as mães fazem com o tema preferido da criança, às vezes com o recheio do brigadeiro, que as crianças também gostam muito. E elas gostam muito, tanto os adultos quanto as crianças. Toda a gente gosta de chegar no Brasil, é assim, as pessoas esperam a saída para receber o bem casado e comer. Tem várias... piadas das pessoas que vão depois perto da mesa com a bolsa e põem dois, três bem casados na bolsa e vão. Claro, por quê? Tem que ser esperto. Eu não faço isso jamais. Mentira. Claro que não. Nunca. Não tem nada a ver com a gente, pois não. A gente não faz essas coisas. Já... Tu fazias? Não, que ideia. Claro que ideia. Não. Nunca. Mas nos casamentos, os bem casados, quando você quando deixa tudo preparado e eles colocam lá na mesa, é algo que vê que agora... Desaparece rápido nos casamentos. No meu, ficou ali bastante e tive que levar para o congelador, como eu disse. Qual é o feedback das suas clientes? Elas têm gostado muito. Eu sei que os brasileiros já conheciam os bem-casados, né? Mas tem sido muito importante para mim o feedback das clientes portuguesas. Conquistar os portugueses. Né? Porque é muito importante saber que eu estou conseguindo me inserir nesse mercado, que as clientes estão aceitando bem. Que pode ser que vire uma tradição aqui também, como eu tenho visto. O bem casado, ele não é um doce puro e simplesmente não estou querendo... Não é preconceito com os outros doces. É porque ele tem justamente uma simbologia. Ele tem
ele tem um recado para ser dado. Olha, isso aqui simboliza, ele tem um valor afetivo. É uma lembrança, é uma coisa que as pessoas entregam como uma lembrança daquele momento feliz que eles viveram ali. É diferente de fazer um bolo, de fazer um bolo. É muito diferente. Porque um bolo de aniversário. Um bolo de aniversário, por exemplo, ou um bolo de uma festa. Porquê? Porque quando você entrega um bem casado, está a entregar um bocadinho de si, portanto, o próprio cliente, ou a noiva, ou o evento que está na altura para qual foi feito o bem casado, a pessoa está a entregar um bocadinho de si, não é? É isso que sente quando os seus clientes entregam às outras pessoas o bem casado. É justamente isso, é como um voto de felicidade e de agradecimento por as pessoas estarem ali vivendo aquele momento com você, né? Então, bem casado, ele é justamente um pedacinho daquele momento que você está compartilhando, que a pessoa no dia seguinte de manhã vai lembrar, nossa, olha, que evento maravilhoso, que festa boa, que bem casado gostoso. Daqui a uns anos, você, como é que vê o Para Sempre Bem Casados? Daqui a, por exemplo, 5 anos. Ah, eu tenho muitos planos, muitos, muitos planos e grandes. E felizes. Vê-se também com mais sabores ainda? Com mais sabores ainda. Eu vejo os bem casados, mais ou menos, que eu acredito que eles vão tomar um rumo, mesmo rumo dos macarrons, por exemplo. Ok. Que são doces, que também são muito queridos, mas eu acho que os bem casados são mais gostosos. Eu também gosto mais, tenho que admitir. Primeira vez que eu comi macarrons, acho que foste tu que me deste para provar, lembras-te? Aqui no programa. Eu amo macarrons também. Mas... é bom, mas bem casado é a textura e o sabor é totalmente diferente. São diferentes. Eu estava a pensar, podíamos organizar qualquer dia, depois falávamos aqui com a Amanda, para ela trazer aqui os bem vividos aqui para o Manhãs da TV. Quantos programas a gente já viveu aqui, não é verdade? Seria maravilhoso. Mesmo com esta decoração fantástica, não é verdade? Quem está lá em casa, só aqui afastar para poder ver melhor aqui. E depois podias oferecer-me a mim, por exemplo. Ah, eu podia-te oferecer a ti. Sim, porque eu sou o mais novo, tu és aqui que está mais tempo no programa. Sim, pronto. O cavalheiro paga, pronto, assim dizer, e tu ofereces. Mas é uma ótima ideia. Portanto, para todo tipo de festas, seja aniversários, para crianças e mais velhos, seja para, lá está, quando vem nascer um bebê, um ou dois ou três, dependendo da mãe, não é verdade? Você traz... Da mãe e do pai, a criança não nasce sozinha. Sim, da mãe e do pai. Você consegue preparar tudo conforme o gosto dos clientes, 15 dias antes, e não há limites para o que eles querem, a nível de cores e de embalagens. Você tenta disponibilizar para eles. Sim, tem hoje no mercado uma infinidade de opções. De medalhinhas, para os batizados também, os tercinhos, os mini terços, em que são oferecidos juntos com amarradinho no lacinho. Tem uma infinidade de eventos em que os bem casados podem ser oferecidos, né? Uma coisa muito interessante que eu gosto das suas caixas, particularmente desta, né, que foi aquela que nós abrimos, e esta que eu vou usar, a caixa serve para ter os bem casados, não é? Ou, neste caso, os bens nascidos, mas também serve para nós depois usarmos a caixa, não é? Portanto, acaba por não ser só, ok, comemos o que estava lá dentro, mas depois acaba por ser uma recordação mesmo para o próprio cliente, para quem recebe, não é? Porque as suas caixas dá para fazer uma infinidade de coisas. Elas são forradas artesanalmente, então se a cliente são quiser lindas. Usar depois para... É você que forra as caixas? Eu que forro as caixas. Faz tudo! Poxa! Faz tudo! Você é a senhora do chat office. Pois. Por isso é preciso do ateliê, porque senão não cabe lá em casa. Não é? Okay. E quais são o tipo de materiais, por exemplo, estas caixinhas, mesmo para aquela muito gira que também tem ali com aquele tonzinho, qual é o tipo de material que mais gosta de trabalhar nas caixas? Eu uso, tem muitos guardanapos de scrapbooking, que são, que eu gosto de utilizar. Esse daqui, por exemplo, é um guardanapo, ele parece um tecido. Ok. Se você quiser depois, aqui, ó. Ele tem uma texturazinha de tecido. Muito bonito. E enobrece um pouco mais a caixa. Tem esses guardanapos, tem esses aderecinhos aí, como essa coroazinha no... E infinidade de coisas. Já teve alguma vez assim um pedido assim fora da caixa? Assim, uma cor, uns adereços assim. Eu tive um pedido diferentes. Muito, muito giro, que foi para.
revelação do bebê, do gênero do bebê. Eram os bem casados em azuis, três azuis, três cor de rosa, com lacinhos coloridos, e dentro o bem casado na cor do gênero do bebê. Ah, que espetacular! E aí, quando abria, se descobria o gênero do bebê. Se era menina, se era menina. Okay. Ou seja, ainda essa temos ainda essa vertente que consegue mudar a cor. Espetacular, muito. Era uma menina? Era uma menina. Era uma menina, espetacular. Então, e o cor-de-rosa era de quê? Lembra-se? O pão de ló. Eu tingi com corante rosa, alimentício. E era mesmo um creme alpino, que era feito à base de chocolate branco e leite condensado. E creme de leite. Era mesmo essa base e tingido também com uma doce de framboesa. Ok. De todos os clientes que você já atendeu, algum que ficou com carinho, né? Na sua memória, que é um que diz, todos, eu gosto-os todos, mas este dia foi especial. Ai, tem tantos. Mas a minha primeira cliente foi a minha irmã. Ah. Foi justamente por conta dela, de ter feito os doces dos bem casados do casamento dela, que eu decidi que era justamente com isso que eu queria trabalhar. Ok. Pois eu fiz e toda a gente começou a pedir e eu falei, nossa, tá bom. Portanto, foi a partir dessa data especial para a irmã que... Essa é a minha cliente mais especial, para além de ser minha irmã maravilhosa. Um beijo, Juju. Um beijinho para a Juju também daqui do Manhãs da TV. Muito bem. Beijinhos. Nós estamos quase a chegar ao final do nosso programa. Uhum. Já conhecemos bastante bem o projeto do Para Sempre Bem Casados. Ora bem. É muito delicioso. E se vocês querem saber se é mesmo, vocês têm que entrar em contacto aqui com a Amanda. Sim. E encomendar, não é verdade? Para bem casados, bem vividos. Precisa, exatamente. Fica sempre bem. Bem vividos. Bem-nascidos. Bem-nascidos, exatamente. Bem-sucedidos. Bem-sucedidos. Que é o nosso bem-sucedido. Exato. Tem que entrar em contacto. Amanda, aproveitar para também deixar as redes sociais a quem está lá em casa para poder seguir e os contactos, como é que podem fazer para entrar em contacto consigo, pelo Facebook ou pelo Instagram, e deixar um convite a quem está lá em casa para falar consigo. Claro. Bom, eu estou muito feliz com o convite, muito, muito agradecida de estar aqui, poder mostrar um pouco do meu trabalho. E quero dizer que eu estou na página do Instagram, @parasemprebemcasados.pt. Eu faço atendimentos por lá e pelo WhatsApp também. E em breve, num novo ateliê. Em breve, em breve. Certíssimo, maravilha. Depois a gente vai lá visitar o ateliê. Com certeza. Nós agradecemos à Amanda por ter estado cá. Sim. Ok, e o marido também está lá a dar todo o apoio, não é verdade? É o provador oficial do Para Sempre Bem Casados, então é membro honorário que tinha que estar aqui no programa. Gostamos muito de conhecer o seu projeto e desejamos a muitos bem casados, muito sucesso e montes de ideias novas e que tenham um espaço fantástico também. Gente, sim. Muito, muito obrigada. Foi muito, muito legal estar aqui hoje. Foi muito bom conhecer a sua história, conhecer que quando nós temos um sonho e queremos ir para a frente com o nosso sonho, não é? Às vezes as pessoas ficam um bocado receosas, não é? E a Amanda mostrou-nos, não é, que é possível, apesar de ter-se formado noutra área, mas que é possível ir para a frente com o seu projeto, é possível acreditar, pôr o seu coração e ser bem-sucedida. Portanto, muitos parabéns, Amanda. Muito obrigada. E obrigada por ter estado aqui connosco e contamos consigo num próximo programa. Ah, eu vou adorar. Tá bom. E este aqui, Sara, né? Oh, meu Deus. Era para mim, mas eu ofereço-te, né? Ui, que fofinho. Ai, que bom. Obrigada. De sucesso, Sara, porque és um sucesso aqui neste programa. Não fui eu que dei, estou a brincar. É só para a câmara. Depois tens de devolver isso. Em todo caso, nós trazemos sempre convidados com temas e projetos que se calhar você não conhecia, então nós damos aqui a conhecer no Manhãs da TV. Já sabe que esta entrevista vai estar disponível no YouTube para você rever e partilhar, claro, né? Seja legal, né? Como diz o brasileiro, e partilhe para que mais pessoas possam conhecer, se calhar há tanta gente que gostaria de ter estes bem casados, então por que não partilhar essa pessoa, ou um bem casado, ou bem vivido, bem nascido. Então tem aqui esta ideia para partilhar. Exatamente, e num próximo programa nós contamos também com mais convidados, com mais temas e sempre com a sua companhia aí desse lado. Desejamos que você tenha um resto de dia espetacular, alegre, bem disposto, e que já sabe que aprendeu aqui com a Amanda. Vá sempre em frente com o seu sonho, porque nunca é tarde para começar. Exatamente. Deixamos o resto um bom dia. O dia começou, mas a tarde e o resto da noite continuam. Até à próxima. Deus abençoe. Tchau.